verão, todos os cachorros podiam ficar a brincar na rua até mais tarde. As pessoas estavam todas sentadas às portas. Os vizinhos ficavam a falar até tarde. À noite, os homens que andavam na cortiça sentavam-se à porta, lavados, em camisola interior ou em tronco nu, chinelos de enfiar no dedo ou descalços, pés brancos de lexívia. As mulheres, depois de verem a telenovela, sentavam-se ao seu lado. Ficar a brincar na rua até à meia-noite era uma vitória. Na maioria das vezes, íamos esconder para o beco, que era perpendicular à minha rua.